semana. Ah, eu não sei. Estão onde? É, ela veio, ela veio por aqui. Sim. Peraí. Essa primazia. Paulo estava dando uma volta com o seu nome muito bem. Ele tinha tido aniversário e pro aniversário ele ganhou uma bicicleta. Então agora ele estava tentando. Virou, já queria bater em André. Mas quando ele se virou para bater, o André soltou a roda da bicicleta. Mas mesmo assim ele continuou na frente do Paulo, olhando para ele, debochando e... Surgiu e
anos. Continue progredindo, Palmeiras. Palmeiras, cidade que nos dá emoções. Palmeiras, seja sempre a grama. Passarinhos cantam de alegria suas canções. Palmeiras, seja sempre agradável. Palmeiras, minha cidade clima. Nos 366 anos, passado e presente juntos, com força e alegria. Parabéns, Palmeiras, parabéns, por teus 176 anos. Firme e forte é a cidade que tanto desejamos. A quarta série também. Então a quarta tá dentro. A quarta tá aqui. A segunda. Segunda. Thank you.